Salmos são louvores e orações ao Deus do céu, através do Espírito Santo que deu aos profetas, para que deixasse escrito para que nós hoje pudéssemos adorar em espírito e verdade. Amém? A esse Deus tão maravilhoso, magnificentíssimo e glorioso, através do seu Filho e do Espírito Santo. Salmo 62. Desde já peço seu like, se você gostar e se agradar do conteúdo. Você vai ouvir as maravilhas de Deus. Não há outro Deus, a não ser esse Deus único e o seu Filho amado, a divindade Pai e Filho. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha, a minha salvação e a minha defesa, e não serei grandemente abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós. Sereis como uma parede encurvada, uma sebe prestes a cair. Ele somente consulta como hão de derrubar da sua excelência. Deleitam-se em mentiras, com a boca bendizem, mas nas suas entranhas maldizem. Ó minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa, não serei abalado. Em Ti, Senhor, está a minha salvação, a minha glória, a rocha na minha fortaleza. O meu refúgio estão em Ti, Senhor. Confiai nele, ó, povo, em todos os tempos. Derramai perante Ele o vosso coração, porque Deus é o nosso refúgio. Certamente que os homens de classe baixa são vaidade. Os homens de ordem elevadas são mentiras, pesados em balança. Eles juntos são mais leves do que a vaidade. Não confieis na opressão, nem vos esvaneçais na rapina. Se as vossas riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Deus falou uma vez, 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. A Ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um, segundo a sua obra. Aleluia. Salmo 63. O gozo, a alegria, a felicidade de estarmos na presença de Deus, ouvindo a voz de Deus, a voz do Espírito Santo. Assim conseguimos a felicidade de verdade, a paz, a harmonia entre os irmãos e entre os nossos familiares, se for a vontade de Deus. Salmo 63. Ó Deus, Tu és o meu Deus, de madrugada Te buscarei. A minha alma tem sede de Deus, a minha carne Te deseja, muito em uma terra seca e cansada, onde não há água, para ver a Tua fortaleza, a Tua glória, como Te vi no santuário, porque a Tua palavra é melhor do que a vida. Os meus lábios Te louvarão. Assim eu Te bendirei, Senhor, enquanto viver. Em Teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma se fartará como de tutano e de gordura. A minha boca louvará, orará sempre com alegria. Quando me lembrar de Ti na minha cama e quando meditar nas Tuas palavras nas vigílias da noite. Porque Tu tens sido o meu auxílio, então à sombra das Tuas asas me regozijarei. A minha alma Te segue de perto, a Tua destra me sustenta. Mas aqueles que procuram a minha alma para destruir, irão para as profundezas da terra, cairão à espada, serão uma ração para as raposas. Mas o rei se regozijará em Deus. Qualquer que por ele jurar, se gloriará.
porque se tamparão as bocas dos que falam a mentira. Aleluia. Glórias a ti, Senhor. Salmo 64. Súplicas, orações por proteção e livramento contra o mal e contra os inimigos. Ouve, ó Deus, a minha voz. Na minha oração, guarda a minha vida do temor do inimigo. Esconde-me da conspiração dos maus, do tumulto daquele que procura me devorar, dos que praticam a iniquidade, que afiaram as suas línguas como espadas e armaram por suas flechas palavras amargas, a fim de atirarem em lugar oculto ao que é íntegro, disparam sobre ele repentinamente e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente. Dizem, quem nos verá? Andam inquirindo malícia, inquirem tudo o que se pode inquirir, ambos o íntimo pensamento de cada um deles, e o coração são profundos, mas Deus atirará sobre eles uma seta, de repente ficarão feridos. Assim eles farão com que as suas línguas tropecem contra si mesmas. Todos aqueles que os virem fugirão, todos os homens temerão e anunciarão a obra de Deus, considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor, confiará nele, e todos os retos de coração se gloriarão. Aleluia. Salmo 65, meus irmãos. Cântico de louvor pelas bênçãos, as maravilhas que Deus tem feito desde o princípio. Amém? Salmo 65 diz, o Espírito Santo: por ti, ó Deus, espera o louvor em Sião. A ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém, tu expias as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes, fazes chegar a ti, para que habite em teus atos. Nós seremos fartos da bondade da tua casa e do teu santo templo. Pelas coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa vida. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pela sua força consolida os montes, sigido de fortaleza, o que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. Os que habitam nos fins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refresca. Tu a enriquece grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo, quando assim a tens preparada. Enche de água os seus sucos, fazendo a descer em suas margens. Tu amoleces com a muita chuva, abençoas as suas novidades. Coroas o ano da tua bondade e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto e os outeiros se vestem de alegria. Os campos se vestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles se regozijam e cantam. Aleluia. Salmo 66. Agradecimento, glorificação a Deus, adoração a esse Deus maravilhoso, onipotente e glorioso. Celebrai com júbilo a Deus todas as terras. Cantai a glória do seu nome. Adorai na beleza da sua santidade. Dai glória a esse Deus. Dizei a esse Deus como terrível és tu. Nas tuas obras, pela grandeza do teu poder, se submeterão a ti, Senhor, os teus inimigos. Toda a terra te adorará, louvará
cantará louvores. Eles cantarão a tua palavra. Vinde, vede as obras de Deus. É terrível nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca. Passar o rio a pé, ali nos alegremos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Seus olhos estão sobre as nações. Não se exalte os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, a esse Deus. Fazei ouvir a voz do seu louvor, ao que sustenta com vida a nossa alma e não consente que sejam abalados nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos afinaste como se afina a prata, tu nos puseste na rede, afligiste nossos lombos, fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos e te pagarei os meus votos, os quais pronunciaram os meus lábios e falou a minha boca quando estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos gordurosos, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Vinde ouvir todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha vida. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu à voz da minha oração. Por isso, bendito seja esse Deus que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Aleluia. Se você gostou, deixe o seu joinha, inscreva-se e compartilhe este vídeo com outras pessoas, porque é consolo, refrigério para a alma, esperança, aleluia. É sabedoria e edificação para que esteja firme para lutar, para perseverar, para vencer. Força, coragem, lute